O teu silêncio está fazendo barulho na mente e no coração de alguém que você teve um relacionamento amoroso, afetivo e conjugal. Escuta, você silenciou e o teu silêncio está perturbando a mente dessa pessoa. E por causa desse silêncio que você está fazendo, essa pessoa vai fazer três coisas: te enviar uma mensagem, ligar para você e bater na tua porta. Essa pessoa orgulhosa que achava que iria conseguir ficar sem você, longe de você, agora está sentindo a tua falta. É isso mesmo que você está ouvindo. Essa pessoa está sentindo a tua falta. E eu te digo mais: essa pessoa já chegou até a chorar por causa de você. Mas eu tenho um conselho de Deus para você. Aguenta firme nessa postura que você está, porque a tua postura de mulher segura, de homem seguro, tá fazendo total diferença. Tá mexendo com essa pessoa e fazendo essa pessoa pensar que deve ir atrás de você o quanto antes, porque senão vai te perder para sempre. Presta bastante atenção nessa revelação. Essa pessoa está pensando que se não agir o mais rápido possível para ir atrás de você, vai te perder para sempre, porque você não está mais demonstrando sentimentos por essa pessoa e nem interesse por essa pessoa. Aguarde o reboliço de Deus, o de repente de Deus nessa situação, porque essa pessoa, ela vai agir, ela não vai ficar da maneira como está, se achando o rei da cocada preta, a rainha da cocada preta. Essa pessoa já não está mais se achando. Ela sabe que se não for atrás de você, você não vai mais atrás. Você cansou. Você cansou de dizer para essa pessoa o quanto amava ela e queria ficar com ela. Agora você silenciou. E se essa pessoa quiser, vai ter que ir atrás de você, porque senão vocês dois não vão mais ficar juntos. E isso é fato. Mas essa pessoa vai se movimentar em tua direção. Aguarde a surpresa de Deus. E se você crê, vai tomando posse da tua vitória. Deixa o nome de vocês para a oração e que o Senhor, ele te abençoe.